certamente, em algum momento da sua vida, você já sentou nessa cadeira. Hoje, no programa Lagoa Mais, aqui na nossa Lagoa TV, nós vamos conversar com o cabeleireiro Joca, conhecidíssimo aqui na cidade, mas a gente vai contar a história do empreendedorismo, do empreendedor Joca, um cara que cresceu na cidade de Itapes, que investe na cidade de Itapes e que hoje vai compartilhar conosco a sua história. Pessoal, eu tô aqui na Lojas Única porque vamos combinar, né? Mulher tem faro pra promoção, então corre aqui pra Lojas Única, senão você vai ficar sem a sua peça da promoção, porque eu já escolhi as minhas e tô levando pra casa. Venha agora mesmo para a Oficina Mecânica Irmãos Triboli, localizada aqui na Avenida Assis Brasil, em Itapes, atendendo desde veículos pesados, como este caminhão, até veículos leves. Afinal, você já sabe, na Oficina Mecânica Irmãos Triboli, todos os tipos de carro, todos os tipos de cliente serão bem atendidos. Irmãos Triboli, há mais de 27 anos empreendendo aqui em Itapes, passando de geração para geração e conquistando todos os clientes. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo uma consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp 996950725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida. Com a chegada do frio, fique ligado na coleção Outono e Inverno da loja Moda Homem aqui em Camaquã. E o atendimento diferenciado você encontra aqui na loja Moda Homem em Camaquã. Moda Homem, uma nova experiência, um novo estilo. O Ginásio do Arrozão agora trabalha com a modalidade de escolinhas. Escolinhas para futebol, escolinhas para vôlei, todas as idades. Você pode matricular o seu pequeno a partir de agora no Ginásio do Arrozão. Reservas pelo número ou o WhatsApp 98021-1912. Tudo bom? Tudo bem. Vocês trabalham com a vodka Absolute aqui? Sim. No Duda Bebidas? Sim. Vou querer uma então, por favor. A grande novidade de Itapes neste ano é a criação do empreendimento Duda Bebidas. O melhor chopp de Itapes e região e as melhores marcas do mercado é no Duda Bebidas, localizado na Avenida Assis Brasil 1589 e com tela entrega de bebidas pelo celular e WhatsApp. Precisou de bebida para o seu evento? Vem agora mesmo para o Duda Bebidas, para a diversão na cidade de Itapes. Carisma Fashion, um lugar totalmente diferenciado e as melhores condições de pagamento aqui em Camaquã. Nós estamos hoje na rua Flores da Cunha 160, com um dos personagens mais queridos da história aqui de Itapes. Certamente, em algum momento da sua vida, você já sentou nessa cadeira. Hoje, no programa Lagoa Mais, aqui na nossa Lagoa TV, nós vamos conversar com o cabeleireiro Joca, conhecidíssimo aqui na cidade. Mas a gente vai contar a história do empreendedorismo, do empreendedor Joca, um cara que cresceu na cidade de Itapes, que investe na cidade de Itapes e que hoje vai compartilhar conosco a sua história. Joca, eu vou ficar aqui na cadeira porque eu também sou cliente, eu corto meu cabelo aqui desde que eu nasci, desde os 2, 3 anos de idade, minha mãe me trazia no colo aqui para cortar meu cabelo e eu cresci aqui e sigo cortando meu cabelo, independente se eu estivesse morando em Porto Alegre ou outro lugar, as pessoas vêm aqui e tem esse lance do cabeleireiro ser uma espécie de confidente, uma pessoa de confiança, as pessoas vêm de fora, pode ser morando em Porto Alegre ou outra região, elas vêm para ter o corte com o Joca e claro também para compartilhar essa amizade. Joca, vou ficar nessa condição aqui sentado, tá? Sentado como cliente, porque todos que vêm aqui ficam nesse divã que é o espaço do cliente. Joca, desde quando tu estás aqui em Itapes? Tu começou em 1987, foi quando tu teve a ideia. Como é que é a tua história, a tua trajetória aqui na cidade de Itapes? Boa noite. Eu comecei em 87, na verdade, né? Eu trabalhava com meus irmãos de auxiliar de servente e aí surgiu a
a história de eu virar cabeleireiro. Eu sempre gostei muito da profissão, né? E me dei bem, gostei, fiz cursos nesse meio tempo. Tive outros comércios, né? Mercado, lojas, coisas, mas nunca abandonei o cabelo. Eu sempre gostei do que eu faço, amo o que eu faço, né? E sempre tento fazer o que eu posso, bem feito. São mais de 30 anos no mercado aqui de Taps, Joca. Quais são os principais desafios? Eu queria que tu dividisse também com os nossos 18 mil pessoas que acompanham aqui o programa Lagoa TV. Quais os locais que tu já passou aqui em Taps que o Joca Cabeleireiro já funcionou? Eu lembro de ti aqui nessa região do centro, mas tem alguns outros locais que o pessoal não lembra? Eu comecei do lado do Jacques Cabeleireiro. Tem uma salinha ao lado do salão dele ali. Eu comecei ali, em 87 mesmo, comecei ali. Depois eu passei no lado da CRT, tinha um tipo de um beco ali, né? No Dólar. E ali foi o segundo local que eu trabalhei. Depois eu passei pra frente. Onde é ali, se não me engano, é o Paulo Geraldo. Isso aí. Depois comprei aqui onde é o Garcês, na frente aqui. E depois fiz uma permuta de lá pra cá e tô aqui. Joca, é muito curioso, né, essa relação do cliente com o cabeleireiro, porque a gente sabe que é muito mais do que um simples cabeleireiro. Aqui nessa cadeira, talvez tu saiba as principais histórias de Taps, porque tu ouve todos os lados. Seja na política, tu ouve os dois partidos, seja no futebol, tu ouve Grêmio e Inter, seja o cara que tá feliz, seja o cara que tá meio depressivo, o cara que tá chegando em Taps, o cara que tá pensando em ir embora. Como é que é pra ti, sob o ponto de vista psicológico, da psicologia, trabalhar com tantos tipos de personalidades diferentes numa cadeira de cabeleireiro, além de fazer esse belo trabalho que tu faz, que é justamente na parte visual? É que, na verdade, o cabeleireiro vira psicólogo também, né, cara? Tu escuta histórias e tem coisa que não pode comentar, né, cara? Tem que escutar e ficar na tua, né? E tu aprende a se polir sobre esporte, religião. Verdade. E futebol, tu não pode te envolver muito, porque tu perde. Infelizmente, tu perde, né? O ser humano é meio complicado pra isso. Então, tem que ouvir e ficar quieto. Responder o que tu acha que tem que responder, entendeu? Tem certos assuntos que tu vira, como te falei, acabei de dizer, tu vira psicólogo do teu cliente, né? A gente tem muita amizade, né, Valtério? Muita amizade, graças a Deus, a gente tem muita amizade, né? Então é isso, tu escuta, te revela às vezes também, todo mundo tem problema, né? Então às vezes tu mesmo te revela pro teu cliente problemas que tu tem. Tu troca muita ideia, né, sobre problemas do cotidiano. É possível empreender aqui em Taps, se trabalhar direitinho, se organizar, na tua opinião? Com certeza, em qualquer lugar, né, cara? Principalmente aqui, né? Tu tem que se destacar no quê, Bruno? Tu tem que ser um bom profissional que tu faz, seja o que for. E que capricho, dedicação. Tu tem que ter um capricho em cima do que tu faz. Respeito com o que tu faz fazer, entendeu? Então, porque na realidade, todos os comércios que eu fiz, que eu coloquei em Taps, deu certo. Entendeu? Já tive os mercados, deu certo. Eu tive loja de calçado, deu certo. Aí quando eu vendi, deu zebra, quer dizer. Falta o que eu digo. Tu tem que dedicar, tem que ter amor que tu faz. Taps tem um potencial grande com a nossa lagoa, principalmente. Mas eu acredito em Taps, cara. A base é que eu nunca saí daqui, né? Tive oportunidade de sair trabalhar em outros lugares, ganhar bem mais. E fico aqui. E vivo bem aqui. Muito bem aqui. Que interessante, né, pessoal da Lagoa TV que acompanha aqui o nosso programa Lagoa Mais. É interessante chegar num lugar aqui como Joca Cabeleireiro, tá o arzinho no quente, o cliente se sente bem, tem o cafezinho, tem o chazinho. Há toda uma energia envolvida e construída para o cliente, né? Isso é importante, a dedicação e o zelo com o cliente. Além disso também, né, Joca, vamos combinar, às vezes pode estar num dia mal, mas isso não pode deixar passar pro cliente, né? Então às vezes pode estar tendo uma dificuldade na família, alguma coisa, que o cara acorda meio mal-humorado, mas pro cliente tem que estar sempre tudo bem, porque ele não tem culpa, né? Com certeza, eu tenho três filhos, né? E sempre com problema, com saúde, médico e coisa, e nunca cansei de amanhecer com filho doente, coisa. E nunca deixei de trabalhar e ser atendido bem. Sendo que 60% da perda do cliente é o atendimento, cara. Eu perdi muito, não vou te mentir, perdi bastante cliente por não saber atender, por não ser polido naquilo ali, né? Perdi bastante. Mas o atendimento é muito importante. Hoje tu tá feliz com a tua clientela aqui de Taps? Tô, até pra nova clientela que eu arrumei, né? No lance do cabelo feminino, que eu tô me dedicando muito no feminino. Os que eu tenho há muitos anos, eu tenho cliente há 30 anos já, né? Eu há 27. Então eu tô ampliando mais no feminino. Tô bem contente mesmo. Sempre fiz. Com a minha profissão, sempre fiquei contente, né? Bom, Joca Cabeleireiro, a gente falou bastante agora. E agora,
eu que vou aproveitar para cortar meu cabelo, tô na essência aqui como cliente também, como repórter, a gente vai mostrar, acelerar as imagens, que vai mostrar como ficou o antes e o depois. Espero que os amigos curtam aí o nosso programa, muito bem editado pela nossa Larissa, que também tá aqui fazendo essa reportagem junto conosco. Pessoal, eu tô aqui na Lojas Única porque vamos combinar, né? Mulher tem faro pra promoção e eu vim aqui mostrar pra vocês o que a loja tem a oferecer. Você não fez suas compras de inverno ainda, então aproveita, porque tem muita promoção bacana. Torra, torra de botas, com botas a partir de R$ 49,90 e R$ 99,90. Acaba por aí. A promoção também é válida para algumas peças da linha de vestuário, como blusas, blusões, casaco. Se você sente muito frio no inverno, tem vários modelos de casaco para te aquecer. Corre aqui para Lojas Única, senão você vai ficar sem a sua peça na promoção, porque eu já escolhi as minhas e tô levando para casa.